Momentos mais legais do Gasolar. Gol! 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 É só esperar um pouco. É que gasolina. Essas irmãs não são bio. Samus, é novo vídeo. Ara, eu te amo, mas esse é um... O hit viral das gasolinas. Covilã. Gasolina reversa. Fala português, por favor. Oi, Mado. Bem-vindo. Cara, seus pés. Eles não chegaram. Tchau. Gente. O bando de jurepacos. Não doeu, só vou no banheiro. Rapidinho, bobacas. Luta. Enfim, vamos começar a luta. Me canta logo feio. Espera, você chamou o Ai Ai de feio. Claro que não, gasolina. Gasolina, ele me chamou de feio. Ata Anderson, agora você vai se ver. Com a gente. Cara, gente, te dão um rito. Não. Ideia. Eu concordo com o Edwin, não vai ser. Uma coisa muito engraçada. Vamos morrer de rir. Ok, então vamos para... O grupo dos jurepacos, como é? Ser o grupo mais jurepaco do mundo. Oi, Mado. Como é saber que você é o mais jurepaco do... Você estragaria a minha brincadeira. Eu estrago a sua brincadeira com isso. Ben, fight all para, Ellie. You can call. Vai ter parte 2 com 6 likes e eu quando tiver mais vídeos.